massa, ó. Os caras passam de barco aí. Muitos não conhecem aqui, ó. Uma quedinha d'água aqui, ó. As caras perguntam, ah, caiaque, velho. É melhor de barco, não sei o quê. Ai, muitos aí, ó. Passa de barco. Não sabe disso aqui, ó. Ó, muitos aí passam de barco, não sabe disso aqui, ó. Ó. É, irmão. Tá podre. Pedra. Caiaque é diferente, viu? Olha uma aí. Aí. Tem que levar, né, cara? A piscininha natural dessa aqui, você quer o quê, né? Olha o lugarzinho. Ah, ó. Estrala. Um riachinho que desce aqui. Só percebido que não viu o monstro ali, nem sabe. Coisa que a gente não vê de outro jeito, né, cara? É. Faltam tudo podre. Tudo podre.